segundo lugar, Cristina Campos. Carlos, fiz o bíceps dele. Chuta e sobe na sentada, vai que era a tua. Aê, joga pra cima e devolve a raspagem. Vambora, bora, legal. Vai que é nossa. Essa é a nossa, pega o joelho. Vai pra cima. Daniel. Como eu gosto com o cachaça arbítrio. Isso, no quadril, mata o quadril dele. Aê. Ele é turbo já. Vamos, negão. Bota o turbo logo nessa porra. Vambora. Acelera o jogo aí. Tá igual, ele tem gás pra isso, pra 10 mais. Bora, bota, bota a tua pressão. Vambora. Aê, passa. Estabiliza. Passa, não para. Vamos, Dani, quadradinho. Se ajeita aí, Dani. Joga o pé dele pra fora. Desfaz a dela Riva, Dani. Desfaz a dela. Boa! Boa! Cola no quadril dele. Miragaia, corre pra dentro do quadril. Aê! Entra de flash aí. Cara, os dois estão lutando, é foda de falar pros dois. Vai no joelho. Agora tratorzinho, vai. Vai, negão. Na bunda dele, chuta a bunda dele. Bota pra baixo, acelera. Passa, negão. Bora, negro! Vamos, negro! Cansou, velho. Joga o quadril dele no chão! No chão, Dani, no chão! Soco pro chão, Dani, pro chão! Aê! Olha o leg drag agora aí, amassa ele aí! Vai passar já, Carlos! Vamos, Carlos, vai passar! Vamos, negão! Caralho, velho! Carlos, 5 minutos, Carlos! Acelera, Carlão! Joga a perna dele pra lá no leg drag. Boa! Amassa! Dani, ponta de pé e sacude!
Pelea, ¿no? Yo sabía. Claro. Ya que vengo, tío. ¿Pelea? Claro. No va a aguantar pelea absoluta. ¡Pucha! Raspa Ángel, raspa. Sujeta él ahí. Pásale, go. Negão, dá os últimos 40 segundos aí, negão, vai. Passa, mano. Não sei, acelera!